Hello everyone, yes I am in the middle of the Machiklanchika here in Cayo Bas. And today we're going to read from Pão Diário, the devotional. Oi gente, estamos aqui. Vamos ler do Pão Diário. E neste Machiklanchika, olha que lindo. Estamos no meio da Macha. Mata. Que lindo, né? E a tema do Pão Diário hoje nos fala bem claramente. Vamos a enfocar nessa cachoeira por enquanto que eu falo. Ah, que lindo. 13 de fevereiro. Forças. Leitura bíblica é Gênesis 1 a 19. O versículo em destaque é Salmos 19:1. Você vê bem a cachoeira lá? Que bom. Os céus declaram a glória de Deus, o firmamento proclama as obras das suas mãos. Tenho ouvido pessoas dizerem que quando estão desgastadas física e mentalmente, buscam suas forças na natureza, em árvores, em campos, bosques, plantas, cachoeiras, flores. Cachoeiras? Onde ficou a cachoeira? Cachoeiras, flores, etc. Admito que a natureza foi criada por Deus e muito dela nos faz bem. Passear pelo campo, tomar banho de cachoeira. Cachoeira? Tomar banho de cachoeira, desfrutar as belas paisagens e respirar o ar puro das montanhas, tudo isso nos faz relaxar, causando-nos a sensação de estarmos recebendo forças. Mas o que está acontecendo na realidade é que descarregamos o nosso peso no momento do passeio e do relaxamento ao não ouvirmos o barulho de máquinas e de carros, nos afastarmos da poluição e de multidões, também não tendo a responsabilidade do trabalho que nos causa desgaste físico e mental. Com isso, temos a impressão de receber energia vinda da natureza, mas a verdade é que deixamos a rotina agitada da vida cotidiana das cidades grandes e nada mais. Ao criar a natureza, conforme lemos hoje, Deus preparou um ambiente maravilhoso para vivermos. E por isso nos sentimos tão bem quando temos um contato mais próximo com ela. No entanto, tudo isso não passa de um reflexo do poder e da bondade do próprio Criador. E é na presença dele, muito mais do que com sua criação, que encontramos a paz da qual a calma da natureza é apenas um recado. É tão bom que eu vou repetir. E é na presença dele, muito mais do que com sua criação, que encontramos a paz da qual a calma da natureza é apenas um recado, conforme mostra o versículo em destaque. Grandes homens de Deus do passado nos relatam como encontraram forças no Altíssimo e não na natureza, até porque está
esta também é limitada e passageira. Como se lê, por exemplo, em Salmos 46, 1 a 3, ou Salmos 45, nas edições católicas na Bíblia. Ou então, como expressou muito, muito bem em 2 Samuel 22, 33 a 36, o rei Davi, que experimentou intensamente todo tipo de estresse e também a presença de Deus em sua vida. Vale a pena procurar na Bíblia e ler também esses textos e meditar neles. E a frase para hoje é: se o contato com a criação já fez tão bem, imagine a amizade com o Criador. Então, gente, aqui temos sua criação. Se o contato com a criação já faz tão bem, imagine a amizade com o Criador. Que Deus os abençoe outra vez.